É, o Wilson que tá está querendo uma acontecendo boquinha. aí? É, boquinha? É, mas ele tá querendo uma bocona. Não é boquinha, não. Não, é uma coisa bocona. Maior. Boquinha, porque a gente já se acostumou aqui, mas é uma bocona. Tá aí a manchete, Wilson Martins limpa a área para assumir como deputado federal. Isso, é uma bocona. É grande, é, viu? Ele tá trabalhando nos bastidores, vai negar, que isso aí é próprio, mas tá, certo? Vai estar trabalhando nos bastidores para conseguir chegar ao governador Rafael. É, a ideia... para que o governador Rafael assuma a ideia, compre a ideia de chamar um dos integrantes dessa federação, né, que é PT, PV e PCdoB, federação que elegeu 7 deputados, se a memória não me escapa, e o Rafael chamar um desses integrantes da federação para ser secretário aqui, aí abre, consequentemente, a vaga para o Wilson Martins. Porque o Wilson Martins agora é o primeiro suplente. Porque a deputada Regiane Dias, ela optou em ser conselheira do Tribunal de Contas. No que ela saiu, o Merlong, que era o primeiro suplente, assumiu. E o Wilson, então, ficou como primeiro suplente, com 73 mil votos. O segundo suplente, presta atenção na diferença, é o Antônio Félix, lá de Campo Maior. O Wilson é o primeiro com 73 mil votos e o Antônio Félix com quanto? 8 mil. A diferença é grande. É grande. Mas é o segundo suplente. Certo? É o segundo suplente. Você acha que esse trabalho que ele está fazendo aí? Pois era isso que eu ia perguntar. Você acha que é possível mesmo? Você consegue visualizar essa bocona aí? Olha, eu vou dizer uma coisa para você aqui. Está quase certo. É certo? O padrinho é forte. Está mais perto do que longe. Está mais perto do que longe. Certo? Está mais perto do que longe. Então, arranjando uma secretaria aí para o Merlong Solano e o Wilson assumir. Eline, Andressa, vocês sabiam que teve um deputado aqui federal, não faz muito tempo, nessa situação aí de suplência e tudo, que assumiu com menos votos do que o Félix, que teve 8 mil? Conta essa história pra gente. Foi o Simplício lá de Piripiri, porque morreu. O Afonso G morreu a Trindade, certo? Assumiu, me parece que o Afonso também morreu, aí o Simplício, tinha 5 mil votos, assumiu. Então está mais perto do que longe. Para o Wilson? Está pertíssimo, está quase dentro. Como é que ele está conseguindo fazer essa limpeza aí? Isso aí é trabalho, ele está contando com a ajuda do Wellington Dias, que é simpático ao movimento dele. Inclusive, na sua coluna é uma foto dos dois, né? É, ele é simpático, o Wellington Dias é simpático. O Wellington Dias quer ajudar o Wilson a limpar a área. Talvez Nego também, mas quer. Está trabalhando lá. Até porque acho que o Wilson ali, o Wilson foi vice de Wellington. E o Wilson depois acabou indo para a oposição, foi governador, acabou ficando na oposição ali e tal. E eu acho que nos 8 anos ali que se passaram, as 2 vezes que o Wilson tentou ser candidato ao Senado e que não teve êxito, ele estava na oposição. Aí acho que ele percebeu que aqui no estado não tinha como ir ali contra o grupo de Wellington Dias. E aí ele retornou, né, Feitosa? E eu acho que o Wellington... Exatamente. O Wellington também tem essa visão de ver que ele retornou e acho que até ele perdeu alguns votos que ele tinha, aqueles votos da oposição que ele tinha, que são votos de convicção. Porque o Wilson, Feitosa, eu avaliava ali na época da campanha que o Wilson não era um candidato a deputado que tinha muitas lideranças. A gente percebe que os outros candidatos a deputado tinham prefeitos. Ah, eu tenho tantos prefeitos, cada um tem prefeito. O Wilson não. O Wilson ia... Lá no interior, chegava e ia se reunir com o suplente de vereador. Então, ele fazia essa movimentação, acho que essa movimentação dele é muito mais com populares ali dos municípios do que com essas grandes lideranças, com prefeitos, vice-prefeitos. É verdade. Né? Então, eu acho que o Wellington também vê isso. E a quantidade de votos que ele teve, mesmo não tendo essas grandes lideranças que a gente conhece, eu acho que é um mérito para o ex-governador Wilson Martins. E o Wellington deve estar avaliando isso sim e tentando ajudar ali que ele consiga ali assumir uma vaga na Câmara. Isso aí, só para finalizar aqui, eu quero dizer uma coisa. Você sabia que eu não gosto muito de elogiar, não, até porque não é questão de não gostar, é porque as coisas têm que ser... A gente tem que mostrar os fatos, né, as coisas. Mas o Wilson Martins, ele foi um grande governador para mim.
Ele foi um bom governador. Para mim, pessoalmente, não. Para mim, ele não foi nada. Não foi nada, né? Agora, para faz. O Estado, para mim, ele não foi nada. Não me deu nada. Nem eu pedi. Nem uma boquinha eu pedi. Mas ele foi um bom governador para o Estado. Por exemplo, aquela estrada que o Wilson Martins fez, eu não me conformo com aquela região na época não ter votado no Wilson. Ele fez, ele realizou o sonho de quase toda a Zona Norte do Estado do Piauí. Ele fez a estrada, rapaz. Aquela estrada que liga Porto, que liga Miguel Alves a Porto, a estrada, ele fez. Aquilo ali era difícil, era uma currutelazinha, um bichinho estreito de mato, que passava mal, as carroças passavam. E ele fez uma estrada boa, fez tudo, isso, aquilo, outro, além de outras obras que ele teve, né? E foi, ele criou o Ronda Cidadão. É verdade. O Ronda Cidadão, se lembra? Lembro, sim. E era muito interessante. O Ronda Cidadão era interessante. A gente via a polícia em todos os lugares, Fetor. A gente via a polícia nas praças, a gente via a polícia passando. Não sei como eles faziam para a polícia estar em todo canto, porque já naquele tempo faltava homem. Eu acho que foi uma ação interessante. Nessa época eu era repórter de rua. E pelo menos inibia a ação dos bandidos. Não estou dizendo que não tinha. Tinha, mas pelo menos o criminoso se sentia ali com receio de praticar, porque toda hora estava passando ali uma viatura, dando uma olhada. E sobre as estradas que Feitosa fala, acho que também o Wilson, não só ali na região norte, mas na região ali sudeste, a região de Picos ali, ele também abriu muita estrada, viu, Feitosa? Abriu, e ele tinha uma coisa também, ele captou, eu não sei porque o Wilson não se elegeu depois disso. Porque ele tinha o que mostrar. Ele captou também algumas lideranças, por exemplo, gente que não era muito valorizada, ele chamou para perto dele, ele deu cargos, deu tudo, ele agiu politicamente corretamente. Agora, não sei que diabo foi que aconteceu. Tá certo. Mais detalhes na coluna de Feitosa Costa, no lupa1.com.br.